A primeira coisa que você deve fazer ao pousar em um planeta em Starfield? Pular. Adquira o hábito de fazer alguns pulos de teste sempre que chegar a um novo planeta, pois o nível de gravidade pode variar drasticamente. E você não quer descobrir de repente que não consegue pular muito alto durante o combate. É uma dica que desejamos ter conhecido antes de começar Starfield. E agora que acumulamos várias horas de jogo, aqui estão mais cerca de 50 dicas. Em um planeta de baixa gravidade, correr para a frente e depois impulsionar é uma ótima maneira de percorrer distâncias enquanto recupera estamina e oxigênio. Você pode desfrutar de diálogos alternativos durante a introdução do jogo ao correr à frente da supervisora Lin, pegar o laser e minerar o berílio antes que ela tenha a chance de apresentá-lo. Na caverna inicial, há depósitos ocultos de neodímio raro enterrados em uma pequena saliência sob a ponte. Itens de cura são automaticamente atribuídos ao botão baixo do D-pad como atalho, para que você não precise acessar seu inventário sempre que se machucar. Os pacotes médicos não curam instantaneamente, mas restauram uma boa parte da sua saúde ao longo do tempo. Na maioria das vezes, a comida cura instantaneamente, mas não muito, então certifique-se de levar muita comida. Além de restaurar sua saúde, algumas rações também fornecem outros bônus, como o Salmon's Reserve, que concede mais 80 de resistência a danos por 3 minutos. Saboroso! Ataques corpo a corpo são uma ótima maneira de economizar munição, mas consomem oxigênio. Assim como a estamina, o oxigênio se recupera automaticamente ao longo do tempo, mas você sofrerá penalidade se deixá-lo acabar completamente. Quando você fica sem oxigênio, o CO2 é usado, como você pode ver por essa barra vermelha. Uma vez que ela se enche, qualquer ação que consuma estamina fará você sofrer dano. Você ainda pode se mover furtivamente e realizar ataques furtivos sem investir na habilidade furtividade. Apenas não terá um medidor indicando o quão conscientes os inimigos estão de você. De qualquer forma, é uma boa ideia dispensar seu companheiro antes de tentar qualquer coisa furtiva. Se você não gosta de nenhum dos antecedentes de Starfield, ou deseja que seu personagem seja o último andarilho misterioso, você pode escolher Arquivo Não Encontrado. Você ainda começará com as habilidades básicas de bem-estar, balística e pilotagem. Você pode fazer com que seus companheiros guardem itens em excesso para você, uma ótima maneira de aumentar sua capacidade de carga, embora os itens que eles estiverem segurando não apareçam quando você estiver em uma estação de criação. No entanto, se você armazenar coisas no compartimento de carga da sua nave, o que é outra ótima maneira de aliviar sua carga, essas coisas aparecerão quando você estiver em uma estação de criação. Você sempre deve descarregar todos os seus recursos sempre que estiver de volta à sua nave. Se olhar para a direita ao sair da cabine da fronteira, encontrará um painel que permite gerenciar o inventário da nave. Vá para os recursos e aperte RB para depositar todos de uma vez. Eles podem pegar uma parte de sua renda, mas ter paz com o traço coisas de criança proporciona várias vantagens. Por exemplo, uma missão fará com que seu pai lhe dê uma pistola especial porque ele é um velho amigo do decano da universidade. E outras podem resultar em você recebendo armaduras ou até naves. Você encontrará uma cópia antiga de Moby Dick em seu quarto em Constellation, e definitivamente deve pegá-la, pois ela vale 590 créditos, além de ser um livro realmente muito bom. Da mesma forma, o beisebol da Velha Terra na Frontier, sua primeira nave, vale 655 créditos e pode ser encontrado logo acima da cama. Mantenha os olhos abertos para outros materiais de leitura também. Há folhetos, revistas e panfletos espalhados pela galáxia que podem proporcionar aumentos permanentes nas estatísticas. Eles não brilham nem nada, então olhe ao redor com muito cuidado ou você pode perder algumas vantagens fáceis, como aumentos permanentes de dano de mísseis. E se você estiver se sentindo perdido? Enquanto estiver no modo de scanner, pressionando LB, você verá uma rota até o marcador da sua próxima missão. Além disso, eu tô invisível aqui porque meu traje espacial tem a capacidade especial de ficar invisível quando está parado. Fique atento a isso ao escolher trajes. Alguns têm vantagens incríveis. Você também verá alguns ícones que dizem desconhecido quando estiver na superfície do planeta. Se pressionar A enquanto os olha, dirá que tipo de local é, como natural ou uma estrutura. Os primeiros ícones para os quais você deve se dirigir ao explorar um novo planeta são aqueles que indicam destroços de naves e cavernas, já que esses são os lugares onde você é mais provável de encontrar pacotes médicos e outros itens valiosos. Pressionar LB por um longo período ligará sua lanterna, ideal para encontrar os contêineres de armazenamento, minerais raros e outros tesouros que estão escondidos em cavernas escuras.
Mover-se em gravidade zero fará você flutuar de forma peculiar e torna o stealth quase impossível. Também significa que disparar qualquer arma balística fará você recuar. Então, mude para algo baseado em laser ou plasma. Ou esteja preparado para o recuo. A persuasão agora funciona por meio de um minijogo de diálogo, no qual você terá que fazer uma série de escolhas, cada uma atribuída a uma quantidade e dificuldade. Você está tentando preencher a barra na parte inferior e só tem um número limitado de turnos para fazê-lo. Sempre escolha as opções mais fáceis primeiro para criar uma base na barra e torná-la mais fácil para você mais tarde na conversa. Às vezes, você poderá usar informações que obteve em outro lugar a seu favor aqui, permitindo que você persuada automaticamente. Fique de olho quando estiver completamente circulado em azul, enquanto itens como Hipólita também podem dar um impulso temporário para suas habilidades persuasivas. Usar o impulso em sua nave durante o combate é divertido, mas você realmente deve economizá-lo, já que é uma das melhores maneiras de escapar de um bloqueio de mísseis inimigos. E se você se encontrar sendo abatido em cada combate especial, tente mudar para o modo de terceira pessoa pressionando o botão de visualização. Torna a luta de naves espaciais muito mais fácil. Você poderá reparar sua nave na maioria dos postos civis por 1000 créditos, e também encontrará quadros de missões se quiser ganhar alguns créditos de volta. Fazer corridas como transportar mineiros de Sidônia no início do jogo é uma maneira rápida de ganhar dinheiro e também ajuda a preencher seu mapa estelar, fornecendo mais lugares para pular. Você encontrará peças de nave que pode usar em combates espaciais enquanto explora, mas elas pesam 10 unidades de massa a cada, então certifique-se de entregá-las à sua nave assim que puder. Em combates de naves espaciais, você tem 6 opções de energia: motores, escudos, Gravity Drive e suas 3 armas. Você precisa escolher onde direcionar a energia. Nunca retire da sua proteção, especialmente no início do jogo. Não vale a pena. Mantenha sua coluna de gravidade limpa, a menos que queira fazer uma fuga extremamente rápida, basicamente viajar rapidamente para fora da luta. Mas a unidade de gravidade da primeira nave que você obtém, a Frontier, não é forte o suficiente para fazer isso rapidamente de qualquer maneira. Se você pegou um pacote de impulso, mas não pôde usá-lo, é porque também precisa gastar um ponto de habilidade em treinamento de impulso, que está na seção de tecnologia. Você então poderá melhorar isso com mais usos, mas essa é uma habilidade essencial no início. Use seu impulso no momento certo e você pode se salvar de sofrer danos por queda. Tenha cuidado, porém, porque se errar o tempo, você pode torcer o tornozelo e ter que lidar com o efeito de status. O pacote de impulso também é ótimo para escapar de minas terrestres, enquanto impulsionar para o ar e atirar ou jogar algumas granadas é uma ótima maneira de lidar com inimigos que estão atacando em grupo, como os enxames, por exemplo. Além de proporcionar a você o prazer de sua companhia, seus companheiros às vezes lhe darão presentes, o que se torna mais provável à medida que você fica mais próximo deles. Você também pode flertar com eles se estiver interessado nisso. Se estiver se sentindo tímido, você pode ter um companheiro para falar em seu nome e até mesmo escolher a opção de diálogo deles. Eles costumam gostar disso também, o que fortalece seu vínculo. Então, quase sempre é uma opção vantajosa. Realizar missões secundárias antes das principais pode ter benefícios inesperados. Por exemplo, se você aproveitar a oportunidade de resgatar o Capitão Maeong da UC no início do jogo, eles o recompensarão com uma nova faca quando a história o levar a Piazzi 1. Se você for até a Settled Systems News Network em New Atlantic após completar uma grande missão, poderá ganhar créditos contando ao pesquisador-chefe como foi. E você não precisa ser completamente honesto também. Mais tarde, você ouvirá sua história sendo transmitida exatamente como você a descreveu em áreas urbanas. Se você se arrepender da aparência que escolheu mais tarde no jogo, basta ir até a Enhance em New Atlantis, onde você pode redesenhar seu personagem por 500 créditos. Talvez queira se informar sobre a política de confidencialidade médico-paciente deles, no entanto. É possível trabalhar para todas as facções ao mesmo tempo, então não se sinta restrito a apenas uma. Mantenha seu olho nas armas que seus companheiros têm equipadas e certifique-se de atualizar seu poder de fogo de tempos em tempos. Eles só precisam de uma munição para usar qualquer arma que você queira dar a eles, mas certifique-se de que você realmente a equipou para eles. Caso contrário, eles a apenas estarão segurando. Se você achar o construtor de naves completo um pouco avassalador, existe uma opção rápida chamada Atualizações da Nave, que permite apenas atualizar os componentes de sua nave. O mecanismo de Overflow às vezes permite que você crie objetos em estações de pesquisa, mesmo se você não tiver todos os recursos necessários.
e existem habilidades que podem melhorar a chance disso acontecer. Faça uma pesquisa ecológica completa de um planeta e você será recompensado com uma Survey Slate. Você pode vendê-la para qualquer vendedor. Mas seu ex-amigo pirata Vladimir, estacionado no Ai perto de Jameson, pagará um preço premium por ela. Mas você realmente pode matar a fauna primeiro e depois escaneá-la. Você ainda obterá todas as mesmas informações e também poderá coletar recursos valiosos de seus cadáveres. Você precisará investir um ponto de habilidade em uma habilidade específica antes de poder iniciar alguns projetos de pesquisa. Por exemplo, você não poderá pesquisar trajes espaciais melhores e modificações de pacotes até gastar um ponto em design de traje espacial. Se você precisa de certos materiais para projetos de criação ou pesquisa, pressionar X irá rastrear esses ingredientes e recursos, de modo que quando você os encontrar na natureza, aparecerá um ícone de lupa azul ao lado deles. Você será escaneado em busca de contrabando sempre que se aproximar de um planeta importante povoado, e terá que pagar uma multa ou lutar se as autoridades encontrarem algo. No entanto, um compartimento de carga protegido permitirá que você contrabandeie suas coisas sem ser detectado. Também existem certos benefícios que aumentam suas chances de passar despercebido. Na verdade, você não precisa da habilidade de abrir fechaduras para abrir fechaduras de nível iniciante, mas precisará gastar um ponto de habilidade nisso se quiser enfrentar as mais difíceis, assim como em Fallout. Diferentemente de Fallout e Elder Scrolls, essas fechaduras funcionam completamente diferente como um minijogo. Se você não tiver certeza sobre digipicks, tente deixá-los no lugar antes de encaixá-los e, em seguida, percorra as escolhas para encontrar as formas que preencham a lacuna. Desfazer uma escolha custa um digipick, então, desta forma, você não estará desperdiçando tanto. Pegue todos os cred sticks que você encontrar. À primeira vista, eles podem parecer lixo sem valor, mas, na verdade, todos eles contêm créditos. Sua barra de saúde começará a ficar amarela quando você estiver na superfície de um planeta perigoso por muito tempo e estiver danificando seu traje, como se houvesse calor extremo ou chuva ácida. Esse mecanismo funciona de maneira semelhante às RADs do Fallout, mas dessa vez, o efeito desaparecerá assim que você estiver de volta a um lugar seguro. Se você for pego se comportando mal e acabar com uma recompensa por sua cabeça, a maneira mais rápida de se livrar dela é ir até um terminal de limpeza de recompensas de autosserviço, onde você pode simplesmente pagá-la. Convenientemente, você encontrará esses terminais na maioria dos bares de portas espaciais. Você pode construir postos avançados na maioria da superfície dos planetas. Se construir um extrator de recursos, ele continuará minerando recursos enquanto você estiver ausente. Isso é renda passiva, amigo. Apenas certifique-se de retornar frequentemente para esvaziá-los. Caso contrário, eles ficarão cheios e pararão de funcionar. Se o tempo for essencial, você pode frequentemente viajar rapidamente diretamente para a área relevante pelo menu. Você nem precisa estar em sua nave. Aponte diretamente para baixo e pressione X para traçar um curso e você voará até lá. A simulação da UC encontrada em New Atlantis é um ótimo lugar para aumentar as vantagens de sua nave sem expô-la a perigos reais. No entanto, você não ganha XP com isso, então ainda precisará fazer algum nivelamento em outros lugares para desbloquear os níveis mais altos. Você deve abordar os Terramorphs em Starfield da mesma maneira que abordaria os Deathclaws no Fallout. E com isso, quero dizer que você não deve abordá-los de forma alguma, a menos que seja absolutamente necessário. Sim, isso aí que ela disse. Existem maneiras alternativas de desbloquear algumas das habilidades do jogo, incluindo as de nível mestre. Por exemplo, fazer trabalhos para Ryujin Industries eventualmente concederá a você a habilidade manipulação sem que você precise passar dezenas de horas subindo na seção social da árvore de habilidades. O fato de trabalhar para Ryujin também envolver muitos créditos e equipamentos é um belo bônus. Você pode reivindicar uma nave em sua frota simplesmente pousando nela, e isso também transferirá toda a sua carga para a nova nave. Sua nave anterior, a nave-mãe, será então adicionada à sua frota e você poderá chamá-la a qualquer momento se quiser alternar de volta. Mantenha essas dicas em mente e você poderá viajar pelas estrelas sem medo em Starfield no Game Pass. Tchau!